Estando presentes os conselheiros Nestor Batista, Fernando Augusto Melo Guimarães, Ivan Sherpa Linhares, e os auditores Sérgio Fonseca, Tiago Barbosa Cordeiro e Cláudio Canha, bem como procurador-geral do Ministério Público desta Corte de Contas, Michael Reiner, declaro aberta a sessão número 03/2015 deste pleno. Ausentes os conselheiros Artagão de Matos Leão e Durval Amaral, em razão de férias. Ficam convocados, então, os auditores Sérgio Fonseca e Tiago Cordeiro para a composição do quórum de julgamento, conforme portarias 133 e 134 de 2015, respectivamente. Está convocado o auditor Cláudio Canha para a composição do quórum de julgamento, conforme a portaria 697 de 2014. Coloco a ata das sessões número 01 e 02 dos dias 15 e 22 de janeiro de 2015 para homologação. Em discussão, estão homologadas. Concedo oportunidade para a comunicação prevista no inciso 2º do artigo 436 do Regimento, para inclusão em pauta de processos do artigo 429, parágrafo 4º e 522 do Regimento. Conselheiro substituto Sérgio Fonseca. Obrigado, senhor presidente. Para solicitar a inclusão na pauta dos seguintes processos: 10069-6014, que trata de pedido de procurador do Ministério Público de Contas, e ainda as seguintes certidões liberatórias: processos 3646015, 110328014, 106621014, 111-24-41-14, 111-30-30-14. Eram esses, senhor presidente. Obrigado. Agradeço. Estão incluídas em pauta. Conselheiro Nestor Batista. Senhor presidente, para devolver o processo 696, 602-13 ao conselheiro Durval Amaral. Inserir em pauta processo 117-85-15, interesse de membro deste tribunal. E a certidão liberatória 527-40-15, município de Ipiranga. Perfeita. Também estão incluídos na pauta. Conselheiro Fernando Guimarães. Senhor presidente, para solicitar a inclusão em pauta, a certidão liberatória, município de Sabáudia, 115-446-2014. Perfeitamente. Conselheiro Ivens Linhares. Senhor presidente, para proceder à devolução do recurso de revista 568284/14 ao conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães, e ainda por ocasião dessas comunicações, comunicar um despacho que eu proferi nos autos de recurso de revista 4600-4802, processo originário do município de Jesuítas, prestação de contas do exercício de 1999. Houve uma decisão do Tribunal de Justiça que confirmou a sentença, que declarou a nulidade da decisão desta corte, que havia desaprovado as contas da Câmara Municipal de Jesuítas, exercícios de 97, 98 e 99, devido à inobservância dos princípios constitucionais do contraditório e da ampla defesa. O processo obteve as manifestações pela declaração de nulidade. Apenas há uma divergência entre o meu entendimento e da diretoria de execuções do Ministério Público, que entende que essa decisão beneficiaria apenas aqueles contra quem foram interposta, que foram mencionados nas execuções fiscais referidas. Entretanto, eu entendo que, por se tratar de uma nulidade absoluta, ela deve ser estendida a todos aqueles vereadores que não foram citados. Por esse motivo, então, nesse despacho, eu determinei à diretoria de execuções que cancelasse quaisquer negativas ou restrições relativas a essa Câmara provenientes do Acórdão 403102 do Tribunal Pleno, bem como para que proceda as comunicações necessárias à Fazenda Municipal e à Justiça Eleitoral, e ainda à diretoria de contas municipais, para que também ciência e cancelamento das negativações, e que avaliasse se persistem essas irregularidades que foram inicialmente aventadas no processo, em caso positivo, com a subsequente citação dos responsáveis. Esse era o despacho a comunicar, senhor presidente.
feita a comunicação do despacho. Não havendo mais quem queira... Perdão. Pois não. Conselheiro substituto Sérgio Fonseca. Obrigado, senhor. Perdão, fui alertado pela senhora secretária. Tenho ainda que anunciar a devolução dos autos do processo 595.591.14 ao ilustre conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães e 397.679.707 ao conselheiro substituto Cláudio Augusto Canha. Obrigado, senhor presidente. Perdão. Ok. Agradeço, Vossa Excelência. Então, encerro esse procedimento. Comunico ao plenário, a fim de dar cumprimento ao que prevê o artigo 177 do regimento, no seu caput, que as portarias de instituição das comissões permanentes foram assinadas na data de hoje e serão disponibilizadas no diário eletrônico desta Corte a partir de amanhã. Trago também para homologação do plenário, para fins do disposto no 156, parágrafo 1º do regimento, a proposta referente à alteração da portaria número 739/2014, a fim de redistribuir os segmentos da administração estadual objetos de fiscalização através das inspetorias de controle externo. A proposta de alteração de iniciativa da DCE foi formalizada por meio do ofício interno número 15/2015. Instaurado através do respectivo protocolo. Em discussão, então, essa portaria, considero homologada. Ainda com o intuito de atender o disposto no 125, incisos 6 e 7 da Lei Complementar, no artigo 24, inciso 9º, parágrafo único do regimento, e dando o encerramento às minhas atividades como corregedor-geral, informo esse plenário que foi distribuído o relatório consolidado das atividades da Corregedoria relativo ao sexto bimestre de 2014, portanto meses de novembro e dezembro, para conhecimento dos excelentíssimos conselheiros, auditores, bem como do Procurador-Geral do Ministério Público de Contas. Por fim, solicito a inclusão na pauta, porque trago em mesa, dos seguintes protocolos: 7660-35/14, 11260-99/14, 11340-054/14, 11065-81/14. Justamente estes quatro processos incluídos na pauta, que passo a relatar neste momento. O primeiro é um requerimento encaminhado por IGSERV, Limpeza e Conservação, pleiteando o reequilíbrio do contrato de prestação de serviços número 16/2010, com base na variação do INPC no período de maio de 2013 a abril de 2014, mediante a realização do 10º termo aditivo, em virtude da atualização dos valores dos insumos que compõem o montante B da planilha de custos, quais sejam materiais, equipamentos, uniformes e outros. As unidades, diretoria de manutenção, diretoria de licitações e de JUR, bem como o Ministério Público, opinaram pela formalização do aditamento e a diretoria de finanças atestou a disponibilidade orçamentária para tanto. Dessa forma, com fundamento no artigo 522 do Regimento, voto pela formalização do 10º termo aditivo ao contrato 16/2010, a fim de recompor fazer o reequilíbrio econômico-financeiro com a incidência do percentual de 5,81%, correspondente à variação do INPC de maio de 2013 a abril de 2014, aos insumos que compõem o montante B da planilha de custos. Está em discussão? Está aprovado. O segundo processo que fiz a inclusão na pauta é um requerimento de aditamento ao contrato número 14/2014, primeiro termo aditivo, celebrado entre esta Corte e a empresa OMS Engenharia Limitada, a fim de proceder a supressões e acréscimos ao objeto, diante de alterações no projeto original,
bem como adequar o valor inicialmente avançado. O contrato visa a execução da obra de instalação de 2 geradores de energia elétrica e da infraestrutura necessária para sua implantação, sendo firmado no valor de R$ 687.831,93. A Diretoria de Manutenção, a Diretoria Jurídica e o Ministério Público opinaram pela celebração do aditamento e, dessa forma, vota pela formalização do presente termo, a fim de adequar os serviços às características técnicas da obra, com as supressões e acréscimos indicados, anexos 2 e 3, bem como ajustar o valor contratual, que passa de R$ 687.831 para R$ 639.893,17, portanto inferior ao inicialmente contratado. O terceiro processo, dos que foram incluídos na pauta, é o 11.34.054/2014. É um requerimento também de aditamento, a ata de registro de preços número 06/2014, primeiro termo aditivo, destinado ao fornecimento de café em pó torrado e moído a fim de proceder ao cancelamento do registro da primeira colocada e à reclassificação da empresa LBSX Comércio de Produtos Alimentícios, que é, como já mencionei, a segunda colocada, para o primeiro lugar, bem como efetuar o reajuste do preço registrado. O presente aditivo decorre do desinteresse e da falta de condições econômicas da empresa que inicialmente ficou em primeiro lugar em manter os compromissos da ata de registro de preços até seu término, haja vista que o café então fornecido não atendeu às exigências de qualidade do edital. De JUR e Ministério Público foram pela formalização do aditamento e a Diretoria de Finanças atestou a disponibilidade orçamentária. Portanto, meu voto é pela formalização do aditivo, a fim de cancelar o registro do fornecedor inicial e reclassificar a empresa LBSX do segundo para o primeiro lugar, bem como efetuar o reajuste do preço registrado de R$ 5,89 para R$ 5,20 por unidade, alterando-se a marca do produto para Alvorada Extra Forte. Assim, acompanhando o Ministério Público, determino que o café seja excluído das futuras aquisições da empresa desse tribunal, nos termos da cláusula do específica data de registro de preços e em conformidade com os artigos do Decreto Estadual e da Lei Estadual 15.608/2007. É o relatório, está em discussão, está aprovado. Por fim, o protocolo 11.065814, requerimento visando celebração também de termo aditivo, a ata de registro de preço, destinada à aquisição de garrafões e garrafas de água mineral nesta corte, e a empresa, o aditivo com a empresa Master Auction, Transportes e Comércio de Eletroeletrônicos, Eireli, com vista a crescer 25% dos quantitativos registrados, majorando-se o valor inicial das contratações, evidentemente, no percentual de 25%. Portanto, de acordo com a instrução de DIJUR e o parecer do Ministério Público, o voto é pela formalização do aditivo nos contidos percentuais de 25%. Está em discussão. Está aprovado. Deixo a palavra livre, não havendo quem queira fazer uso, passo a palavra ao conselheiro Nestor Batista. Senhor presidente, demais integrantes do plenário, tem o protocolo 11785/15, requerimento de licença por motivo de doença em pessoa de família, feito pelo procurador Gabriel Guileger, período já transcorrido de 10 dias, a partir de 5 de janeiro de 2015. A diretoria jurídica, também o Ministério Público, foram pelo deferimento e esta é a proposta do relator. Deferimento.
Está em discussão o deferimento? A votação está aprovada. 52.740.15, município de Ipiranga, certidão liberatória. DCM concluiu pelo indeferimento em virtude de pendências no envio dos bimestres do SINAEM desde junho de 2014. A DAT, bem como DICAP, não encontram óbice. A Diretoria de Execuções informa a existência de pendência. Trata-se de processo de minha relatoria, para o qual há possibilidade de baixa de pendência quando vier a esse plenário. O Ministério Público é pelo indeferimento. A proposta do relator é pelo deferimento da certidão. Pelo deferimento, então, da certidão. Presidente. Está em discussão? 2014. Senhor presidente, na verdade, só para... Conselheiro Fernando está com a palavra. Votação ou discussão? Discussão. Ah, não, então eu só vou votar. Procurador-geral está com a palavra. Senhor presidente, a questão das certidões liberatórias, a gente tem se preocupado lá no Ministério Público, inclusive a gente manejou recentemente uma medida perante o tribunal, até para trazer à discussão algumas reflexões a respeito do notadamente do cumprimento da agenda de obrigações. Que, diferentemente de um precedente que já vinha sendo sedimentado, principalmente nas câmaras, de que o não cumprimento da agenda das obrigações, aqui se trata de 2014, e até tem uma questão muito favorável no processo específico do doutor Nestor, que eles certificam pelo menos no exercício de 2013 os índices de educação, de saúde e de pessoal estão atendidos, mas haveria essa falha em relação daí sim ao exercício de 2014. E o entendimento que a gente tem é que o não cumprimento da agenda de obrigações, não só por ser um dispositivo que esteja lá no regimento interno, que dê a consequência da vedação à obtenção da certidão, ela, na verdade, não compõe simplesmente uma sessão administrativa, tal como aquelas que, quando há um descumprimento de uma decisão do tribunal. Mas pela agenda de obrigações, pelos próprios dispositivos legais e do regimento interno, elas compõem os próprios dados da prestação de contas, né, nos quais o tribunal, através das suas rotinas, pode verificar o atendimento a determinados índices, né, também em relação à dívida e etc. E a falta desses dados realmente compromete não só a questão, também tem a questão dos relatórios de gestão fiscal, etc., que são medidas de transparência que a Lei de Responsabilidade Fiscal coloca, e que através dessa competência o tribunal pode realmente acompanhar a efetivo cumprimento da Lei de Responsabilidade. Então, por essas razões, a gente tem firmado entendimento que a ausência de dados fornecidos através desses relatórios, eles realmente devem implicar numa negativa de certidão liberatória, até por uma questão de preservação de competência do próprio tribunal. Pelo menos esse é o entendimento inicial que a gente tem defendido e que também não vou aqui repetir, mas que provavelmente vá se repetir em algumas outras expedientes de certidão que já foram colocados e vão ser discutidos hoje. Obrigado, senhor presidente. Retorno a palavra ao relator. Senhor presidente, eu quero só primeiro dizer que não discordo das manifestações trazidas pelo senhor procurador. Acredito e que nós temos que exigir o cumprimento, não é, das normativas desse tribunal, das resoluções do tribunal, das orientações do tribunal. Em diversas oportunidades, senhor procurador, e Vossa Excelência lembrou que eu acompanhei até uma proposta do Ministério Público, do procurador Gabriel Guilherme, quando se tratava, naquela oportunidade, de saúde, educação e atividades sociais, não é? Ou de assistência social. Então, eu acompanhei. Não sou favorável a rasgar a agenda de obrigações, até porque foi um trabalho realizado, e, se não me falha a memória agora, pelo conselheiro Fernando Guimarães e a sua equipe de trabalho, para que nós tivéssemos um acompanhamento simultâneo do que acontece nos municípios.
Qual é o grande problema que eu vejo hoje? Primeiro, estou falando hoje de um município muito pequeno. Segundo, em 2013, me recordo que já no início do ano, um seminário no mês de fevereiro, em Foz do Iguaçu, o vice-presidente então, Durval Amaral, foi chamado pelos senhores prefeitos que reclamavam do trabalho produzido pelas empresas que prestam serviços de informática aos municípios. Umas cobram muito, outras não cobram muito, e quase todas trabalham muito mal com o devido respeito. Me recordo, doutor Ives, não sei se Vossa Excelência estava nessa oportunidade lá em Foz do Iguaçu, que um dos grandes municípios do Paraná fazia 20 dias que o prefeito, o seu contador, não é, tentavam falar com o responsável pela empresa para dar atenção ao serviço no município e não conseguiam falar com ninguém. Imagine Ipiranga, Porto Barreiro e município menos cotado do que aquele grande município do oeste do Paraná. E por que é que hoje estou votando pelo deferimento? Porque é uma ligeira tolerância. Desde junho de 2014 até esta data, não tem sido atendida a normatização deste tribunal. Trata-se de um município muito pequeno. Nós sabemos hoje que a crise não é só em Ipiranga, nos municípios menores, é no Estado, é no país. No país até a crise moral é maior do que a crise financeira, quero acreditar, mas entendendo as dificuldades deste tipo de município, como é o caso de Ipiranga que estou relatando, é que eu tenho feito a proposta pelo deferimento. Volto a insistir, não estou rompendo com a agenda de obrigações. Até porque Vossa Excelência, conselheiro Ivan Bonilha, no dia de sua posse, já deixou claro que tomaria algumas medidas para que a fiscalização fosse eficiente e para que os municípios tivessem um atendimento mais flexível. Até me parece, não posso adiantar, que Vossa Excelência já está tomando medidas para que, de Curitiba, o menor município do Paraná, haja um atendimento técnico informatizado igual, para que não fiquem, volto a insistir, os municípios nas mãos de empresários da área. Empresário, como todos, não é? Tem interesse de ter lucro, obter lucro e sempre mais lucro. E Vossa Excelência, então, já estaria tomando medidas. Já falei muito. Neste caso, quero agradecer a lembrança do senhor procurador, mas eu vou ainda, até que nós tenhamos uma decisão, uma determinação de todos nós, e evidentemente partindo de estudos da presidência, neste ainda vou continuar pelo deferimento. Ainda senhor antes presidente, da consideração da última manifestação do relator, havia o pedido do conselheiro substituto Sérgio Fonseca, não sei se ainda sim. Está com a palavra. Obrigado. Senhor presidente, já adianto desde logo que irei acompanhar o relator neste caso, mas gostaria de pedir a paciência para tentar equacionar essa questão, que é objeto de uma preocupação do Ministério Público e que vem demandando reflexões também nas câmaras. No âmbito da primeira câmara, nós tínhamos um entendimento, seguindo o precedente mencionado pelo procurador-geral, que é um precedente da lavra do conselheiro substituto Cláudio Canha, no sentido de que o descumprimento da agenda de obrigações não pode ocasionar uma sanção, como é tratada na Lei de Responsabilidade Fiscal, de impedir a transferência voluntária. Veja, não é que nós estejamos desrespeitando a agenda de obrigações, é que o mero descumprimento da agenda de obrigações não pode ensejar o impedimento para que o município celebre a transferência. Por quê? Porque, de acordo com esse precedente, esta seria uma obrigação não decorrente da lei. Bem, isso, a meu juízo, é razoável.
Quer dizer, não é que estejamos rasgando a agenda de obrigações, é que o descumprimento por si só da agenda de obrigações não implicaria o impedimento para a certidão. Agora, a partir do momento em que a lei de responsabilidade fiscal estabelece que, no artigo 25, parágrafo 1º, são exigências para a realização de transferência voluntária, além das estabelecidas na lei de diretrizes orçamentárias. Por exemplo, o inciso 4º, comprovação por parte do beneficiário de que B, cumpre os limites constitucionais relativos à educação e saúde. A partir do momento em que a lei exige o cumprimento dos índices, a lei determina que o Tribunal de Contas é quem fiscaliza esse cumprimento. E o Tribunal de Contas, certamente, os Tribunais de Contas são os principais órgãos que vão exigir o cumprimento da lei de responsabilidade fiscal. A partir do momento que essa é uma competência do Tribunal, se ele tem a competência, ele deve ter os meios para aferir se esse índice está atingido. E o Tribunal pode disciplinar isso e exigir que sejam fornecidas informações. Então, nesse ponto, evoluindo até do que vínhamos fazendo, porque, de certa maneira, vínhamos simplesmente deferindo se fosse a única causa de pendência na certidão, pelo menos na Câmara, não por unanimidade, mas vinha prevalecendo o que deveria ser deferido. Então, evoluindo, entendo que não extrapola a competência regulamentar se o Tribunal estabelece que, para aferir o índice que vai permitir a certidão liberatória, ele exija que sejam fornecidas as informações. Aí tem um primeiro ponto também. Cumprimento dos limites constitucionais relativos à saúde e educação. Em relação a qual exercício? Ele tem que ter cumprido ad eterno? Ou, se, por exemplo, nós estamos em 2015, vamos verificar o cumprimento de qual índice? 2014, 2013, 2012. Me parece que seria razoável o índice de 2013. Por quê? Porque 2014, sequer ele teve ainda encerrado o prazo para encaminhar formalmente a prestação de contas. Hoje estamos em janeiro. O prazo para encaminhar, para fechar a prestação de contas é março. Então, como é que nós vamos aferir? Não seria, para mim, razoável aferir o cumprimento dos índices em relação a 2014. Seria razoável aferir 2013. Claro, isso pode ser debatido. De tal forma, senhor presidente, que se prevalecesse esse entendimento, e me parece que é o entendimento do conselheiro Ivens, pelo menos, salvo engano, poderíamos de pronto dizer que, se o município tem o mês de 13 fechado, portanto, já é possível verificar se em 2013 ele cumpriu os índices, estando em aberto 2014 apenas, atrasos a partir de janeiro, mas desde que fechado 2013, poderíamos deferir as certidões. Né? E aí haverá ainda, se por exemplo fechássemos esse ponto, que parece que é o entendimento do conselheiro Nestor, ou seja, o atraso é anterior a 2014, então nesse ponto, em princípio, poderia haver unanimidade pelo deferimento. E haveria discussão, e aí eu deixo para um próximo momento, haveria discussão se o atraso for em relação a 2013, né? Para trás. Porque aí teremos que discutir também as dificuldades do município de alimentar o sistema do tribunal. Mas não vou adiantar essa discussão, apenas vou fazer uma referência, porque o conselheiro Nestor disse esses sistemas contábeis fornecidos por empresas. E aí eu lembro, como lembrou o colega Tiago, numa das discussões da Câmara, que a Secretaria do Tesouro Nacional disponibiliza para os municípios o CIAFEM, o Sistema de Administração Financeira para Estados e Municípios. Evitaria um gasto, etc. Mas deixo, então, esse capítulo para depois. Okay. Agradeço a intervenção. O conselheiro Fernando Guimarães havia solicitado a palavra. Mantenha o pedido. Na realidade, só me permito fazer breves comentários. E o primeiro deles, com o senhor Sérgio, que eu vou deixar para discutir todas as matérias que a ciência levantou por ocasião da apresentação do requerimento do Ministério Público, que foi a mim redistribuído em função das férias do conselheiro Durval. Já estou, me comprometo até para uma questão de segurança das nossas decisões, o quanto antes eu apresentar em plenário para tomar uma decisão, pelo menos colegiada, em tese, e não particular em cada caso, porque cada pedido de certidão vai ter as suas particularidades. Né? Eu, particularmente, já falei e defendi várias coisas, e aí só para que vocês também reflitam, conselheiro Sérgio,
Se nós analisarmos, por exemplo, a LDB fala que trimestralmente tem que existir uma prestação de contas encaminhada pelos órgãos para efeitos de correção de rumos. Então, eu não posso dizer que seja só 2013 o exercício fino. Eu posso até fazer uma avaliação trimestral, bimestral, quadrimestral, enfim, só para discutir. Então, mecanismos, né? E agora, como o conselheiro Tiago falou, até consultei o conselheiro Alcanha aqui também, o sistema da União é para os dados dos repasses do governo federal, né? Nós temos o SIM, que embora com algumas imperfeições, vem evoluindo, justamente para atender aquilo que o conselheiro Nestor, que nós fazemos uma análise contemporânea à gestão orçamentária, né? Então, eu vou já declinar meu voto, não vou fundamentar, porque eu vou deixar para fazer todas essas considerações e meditações no fora de quadro, em tese. Né? Eu, por muito tempo, eu aceitei o que o plenário mesmo decidiu em relação a cronogramas de ajustes para os problemas de orçamento e de encaminhamento dos dados orçamentários dos municípios, Maico. Porque, na realidade, eu me lembro que em setembro, antes de eu encerrar a minha gestão, o presidente da Federação dos Municípios esteve aqui no gabinete pedindo a prorrogação de prazo das exigências do SIM de 2013. O que o tribunal optou? Nós optamos. A nova lei de contabilidade entrava já em 2014. Em 2013 já passamos a exigir, até para que tenhamos os municípios esse prazo de adaptação ao novo sistema de contabilidade pública. E o que aconteceu? Eu falei para o presidente, acho que o tribunal prefere tratar dos problemas pontuais de adaptação de sistemas durante 2013, porque senão no final de 2014 você vai estar aqui do mesmo jeito, 2013, nesta mesma mesa, em setembro, pedindo prorrogação de prazo de entrada em vigor do novo sistema de contabilidade e de gestão. Então, só esclarecimento para quem não compartilhou isso com a angústia dos municípios, que nós, como presidente, compartilhamos. O conselheiro Ivan vai compartilhar, já compartilhou também, que o tribunal fez o possível para fazer os ajustes. Hoje eu já estou mais intolerante. Eu já não considero nem até 2014, faltou, eu estou votando para indeferimento, tenho constantemente sido vencido, mas vou continuar aqui naquela piada do pintadinho, vou continuar insistindo, né, na minha posição, que é pelo indeferimento enquanto perdurar as omissões dos municípios. Então, é só esses comentários breves, para refletir isso no momento adequado, em tese genérica e não nos casos específicos das certidões. E até uma satisfação que dou ao Marco também, o Procurador-Geral, do processo que está comigo. Com a palavra, o auditor Cláudio Canha. Senhor presidente, apenas para contribuir ao debate, eu entendo que há um descompasso entre norma e sanção. Além da norma ser infralegal, ser questionável do ponto de vista formal, se realmente pode inovar no mundo jurídico, há um descompasso com a sanção. A sanção impede a certidão liberatória. Ora, se há uma falha da administração do município em relação à prestação de contas, eu entendo então que se há que o tribunal tomar alguma providência, que seja em relação à administração do município, que se abra uma tomada de contas, se faça uma comunicação de irregularidade, de que os dados não foram enviados, em vez de impedir a certidão liberatória, de prejudicar os munícipes, que o município receba recursos que são de interesse da população daquele ente estatal. Ok. Obrigado. Considero encerrada a discussão. Está em votação. Está aprovado o voto do relator. Com o meu voto. Vossa Excelência continua com a palavra. Voto divergente. Perfeitamente. O protocolo 109-64-89-14. Execução orçamentária e financeira deste tribunal, novembro de 2014. A Diretoria de Contas Estaduais, pela regularidade, Ministério Público de Contas também se manifesta pela regularidade, e a proposta do relator é pela regularidade. Tá pela regularidade, tem discussão, votação, aprovado. 337-541-14, recurso de revista, interposto por Arnoldo Lima dos Santos e João Valdecir Belmonte, contra o acórdão 10-66-14 da 2ª Câmara, que julgou irregular a prestação de contas da Câmara de Barracão 2012, pela falta de conferência entre valores do balanço patrimonial e aqueles declarados ao SINHAM,
e a falta de publicação das informações de natureza orçamentária e financeira. Insurgem-se os recorrentes, alegando que as divergências encontradas foram solucionadas e os lançamentos devidamente corrigidos. Além disso, relatam que o município enquadra-se na hipótese do artigo 73B da Lei 101.00, pois possui menos de 50 mil habitantes, ou seja, não necessitariam publicar informações contábeis até a data de 28/5/13, bastando a disponibilização das informações em portal da internet. Barracão tem aproximadamente 10 mil habitantes. A Diretoria de Contas Municipais manifestou-se pelo não provimento. Ressaltou que não houve qualquer comprovação das anotações contábeis, assim como o município não teria cumprido o artigo 73B da LRF, especialmente a vinculação das informações contábeis na internet ou a disponibilização das informações por meio de portal eletrônico. Ministério Público manifestou-se pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Faço fundamentação, abordando que a diferença alcançou R$ 358.351,53, sem qualquer comprovação de correções, motivo pelo qual a proposta é pelo conhecimento e não provimento. Então, voto pelo conhecimento e improvimento. Auditor Cláudio Cunha. Senhor Presidente, me parece que essa irregularidade se refere a diferenças com os lançamentos no sistema CIAM. Eu gostaria de pedir vistas para aprofundar a análise, se não houver oposição. Ok. Vistas concedidas, Vossa Excelência. O 496.399.14, município de Teixeira Soares, recurso de revista, exercício de 2012, parecer prévio da primeira Câmara, recomendou irregularidade, resultado financeiro deficitário de 1,7%, falta de inscrição na dívida fundada dos precatórios, obrigações financeiras frente às disponibilidades, déficit no valor de R$ 667.547,36 e relatório de controle interno com indicação de irregularidade. A Diretoria de Contas Municipais, pelo provimento parcial do recurso, com manutenção do parecer prévio pela irregularidade. E entendeu a DCM que foram saneados apontamentos atinentes aos precatórios notificados e ao relatório do controle interno. Ministério Público de Contas, pela desaprovação. E faço uma argumentação no voto, lembrando que o valor de R$ 667.547 foi reduzido para R$ 200.743,88. E o Ministério Público sugere afastamento de duas das quatro multas aplicadas pelo acórdão. Inicialmente, por se tratar de parte legítima, preenchidos os requisitos, entendo que o recurso possa ser conhecido. No mérito, em análise aos autos, observo que assiste razão a Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público ao pugnarem pela regularidade dos itens relativos aos precatórios notificados e ao relatório de controle interno. Em que pese opinativos da DCM e Ministério Público, que se pronunciaram pela desaprovação das contas, em vista de que o município praticou o ato administrativo, desrespeitando a Lei 101.00, provocando o déficit financeiro das contas não vinculadas de 1,7%. Observa-se ainda que o déficit foi reduzido para R$ 200.743,88,
e há argumentos enfatizados pelo município que aplicou o percentual de 30,59% do orçamento em educação, sendo que o exigido, sabemos, seria de 25%. Assim, houve um desembolso exclusivamente de recursos livres de R$ 932.781,67. Portanto, o excesso consignado nesta prestação de contas pode ser perfeitamente justificável em vista da necessidade que logrou cumprir a administração municipal de destinar recursos necessários ao setor de educação, em garantia à priorização que reserva a Constituição Federal ao ensino básico e fundamental. Como chama o lema da União hoje? Pátria Educadora, não é? Que reduziu quase 700 milhões do Ministério da Educação. Então, voto neste processo pelo conhecimento da peça recursal para, no mérito, dar-lhe provimento parcial, emitindo parecer prévio pela regularidade com ressalvas e mantendo duas multas já aplicadas no acórdão 197/14, em virtude dos itens convertidos em ressalvas. É um provimento parcial para emitir, por fim, o parecer pela regularidade com ressalvas, mantendo parte das multas já imputadas. Está em discussão? Votação, está aprovado. O protocolo 519-240-14, recurso de revisão, interposto pelo ex-prefeito José Ronaldo Xavier de Andirá, objetivando reforma do acórdão 3012/14 do Pleno, que, ao apreciar o recurso de revista, entendeu pelo seu conhecimento e não provimento, mantendo procedência de tomada de contas extraordinária instaurada e julgada pelo acórdão 5064-13 da Primeira Câmara. O referido decisum determinou o ressarcimento de valores aos cofres municipais pagos a título de pensão à filha inválida de 46 anos do ex-servidor Alcides Cândido Correia, em virtude dos motivos aqui elencados. A diretoria de pessoal pugnou pelo conhecimento e provimento do recurso para que a tomada de contas extraordinária seja considerada improcedente. O Ministério Público sustenta que o presente recurso deve ser conhecido e provido em vista de sua singularidade. E a proposta do relator é pela improcedência da tomada de contas extraordinária. Então, pelo provimento ao recurso, conforme os pareceres. Está em discussão? Está aprovado. O protocolo 365-529-14, prestação de contas estadual 2013, do Departamento de Imprensa Oficial do Estado do Paraná. A Diretoria de Contas Estaduais opina pela regularidade das contas com ressalvas e recomendação, apresentando as recomendações. O Ministério Público de Contas também se manifesta pela regularidade com ressalvas e recomendações. E a proposta do relator é no mesmo sentido: regularidade com ressalvas, recomendações e aplicação da multa ao gestor, multa do 87.1b, no valor de R$ 145,10, em face do não encaminhamento do relatório e do parecer do controle interno. Relatório e voto. Então, regularidade com ressalva, recomendações e multa. Está em discussão? Está aprovado. Senhor Presidente, agradeço a Vossa Excelência, aos demais colegas, a pauta está atendida. Agradeço a Vossa Excelência, passo a palavra ao conselheiro Fernando Guimarães. Excelentíssimo senhor Presidente e demais integrantes desse Tribunal Pleno, eu inicio a pauta para a certidão liberatória que solicitei a inclusão, é o 115.444.6.2014, município de Sabaldia. Gostaria só de manifestar que eu vou votar pelo deferimento, mas neste caso a agenda de obrigações está plenamente atendida. Conselheiro Sérgio, estamos falando do município de 6 mil habitantes, Sabaldia.
cumpre a agenda de obrigação até hoje. Está em dia. Nesse procedimento de certidão liberatória, inclusive, veja a importância das informações trimestrais ou bimestrais. Está se retificando o índice de educação de 2013. No pedido, em função de estar com a agenda em dia e possa se aferir a retificação dos índices. Então, é só um exemplo que cada caso, é um caso, por isso que eu gostaria de discutir a tese no outro procedimento. Mas faço essa ressalva. Nem sempre, o tamanho do município é suficiente para justificar algumas omissões. Então, mas neste caso, só fiz essa ressalva, está tudo favorável, DICAP, DCM, DEX tinha apenas duas pendências, falta de inscrição em dívida ativa de decisão do tribunal, que já foi anexada no dia 14 e dia 15 de janeiro, da qual eu sou o relator do processo que estava pendente, a própria DEX já afirmou que não existe o óbice e vota pelo deferimento, senhor presidente. Então, o voto é pelo deferimento, está em discussão, está aprovado. Na sequência, tem o processo que foi devolvido pelo conselheiro Sérgio, 595591-2014, é o município de Pato Branco, é um processo, um recurso de revista, contra decisão que imputou irregularidade e multas em prestação de contas de transferência voluntária. Eu já relatei esse processo, fazia uma breve lembrança em função das férias, basicamente seriam três questões que levaram à desaprovação. Um processo de dispensa de licitação, outro por emergência, em função de necessidade de cumprir objeto, e a outra, o atraso de 45 dias. No meu relato, eu afastei a multa pela dispensa de licitação, conforme pareceres, em função do valor, né, caberia bem a dispensa. E afastei a multa também dos 45 dias de atraso, tendo em vista o período de adaptação do sistema integrado de transferência, conforme já precedentes, mas mantive a multa por uma dispensa, uma contratação por emergência, em função da necessidade do prazo. Só que o prazo, essa ocorreu em função da falta de prorrogação solicitada pelo município, pela inércia de não ter feito a contratação em tempo adequado, e também não solicitou a prorrogação do convênio. Então, mantenho a irregularidade apenas por este motivo, com a aplicação da multa, mantendo a multa aplicada na decisão originária. Provimento parcial, Branco. Então. Discussão? Senhor presidente. Com a palavra o auditor Sérgio Fonseca. Senhor presidente, apenas para que eu não cometa erro. Então, Vossa Excelência está mantendo a irregularidade das contas? Sim, por um motivo só. Afasto dois motivos de irregularidade, afasto duas multas e mantenho uma multa com a irregularidade. Uma dispensa de licitação? Eu tive vista dos autos. Vossa Excelência, por acaso tem um valor? Senhor presidente, em princípio eu vou apresentar um voto pela regularidade com ressalva. Pela regularidade com ressalvas. E a questão da multa ficaria como? Eu também estou afastando a multa. Afastando a multa? Isso. Então daria o provimento com maior amplitude do que o provimento dado pelo relator. Uhum, perfeitamente. Continua em discussão o voto já apresentado do relator e do divergente? Vou colher os votos, então. Como vota o conselheiro Nestor Batista? Com o relator. Com o relator. Como vota o conselheiro Ives Linhares? Com o relator. Com o relator. Como vota o conselheiro Tiago Barbosa Cordeiro? Com o relator. Com o relator. Conselheiro Cláudio Canha? Com o relator. Com o relator. Então, por 5-1, permanece o voto do relator. Continua com a palavra, senhor presidente, conselheiro Fernando Guimarães. O processo que foi devido para o conselheiro Ives solicita o adiamento, na forma regimental, e os demais em consulta. Agradeço a atenção de Vossa Excelência do outro plano. Eu que agradeço. Passo a palavra ao conselheiro Ives Linhares. Excelentíssimo senhor presidente, demais integrantes desse tribunal pleno, eu tenho processos de tomada de conta extraordinária que encontram-se em vistas. A seguir, um processo de membro do tribunal, número 68.2515, é um requerimento de indenização de férias não usufruídas, formulado pelo ilustre procurador-geral do Ministério Público de Contas, Dr. Michael Richard Reiner, com base na resolução 49/2014, de 22 de outubro de 2014, que regulamentou a concessão em pecúnia das férias não fruídas por membros ativos por necessidade de serviço. Os autos foram remetidos à Diretoria de Gestão de Pessoas, que anexou a ficha funcional e prestou informações indicando o valor da indenização. Na sequência, a Diretoria Jurídica e o Ministério Público opinaram pelo deferimento. Esse também é o voto. Senhor presidente, a matéria encontra-se devidamente regulamentada por esta Corte, na resolução 49
de 2014. O caso subsume-se exatamente à hipótese do artigo 1º, parágrafo 2º e 3º, motivo pelo qual, como eu já havia antecipado, o voto é pelo deferimento do requerimento. Então o voto é pelo deferimento. Está em discussão? Está em votação? Está aprovado. Os demais processos, o presente projeto de resolução, creio que haja um óbice regimental para o relato, e o outro processo de prestação de contas anual encontra-se em vistas, de modo que entendo atendida a minha pauta e agradeço. Está em discussão? A pauta está encerrada, senhor presidente. Está encerrada a sua pauta? Puxa. Agradeço pela presteza e celeridade de Vossa Excelência. Passa a palavra ao auditor Sérgio Fonseca. Excelentíssimo senhor presidente, senhores conselheiros, senhor procurador-geral, senhora secretária, senhores servidores, senhoras e senhores, inicio pelo processo 10069614. Que trata de requerimento formulado pela ilustre senhora procuradora Ângela Cássia Costaldello, concessão de abono de permanência equivalente a valor da contribuição previdenciária, conforme previsto no artigo 2º da emenda constitucional 41 de 2003. As manifestações são todas pelo deferimento e também o voto que apresento. Então, pelo deferimento do pedido, está em discussão, está em votação, está aprovado. Senhor presidente, passo então à sessão certidões liberatórias. Primeira delas, processo 3646015, solicitação de certidão liberatória formulada pela Universidade Federal do Paraná, manifestações da Diretoria de Análise e Transferência, Diretoria de Execuções e Ministério Público pelo deferimento, e é também o voto. Voto pelo deferimento? Pelo deferimento, está aprovado. Certo. Agora entramos então nas certidões municipais, em que vamos analisar a questão da agenda de obrigações. Processo 106.62.10.14, pedido de certidão liberatória formulado pelo município de Cruzeiro do Sul. O município alega que cumpre integralmente a legislação sobre pendências que impedem a emissão eletrônica de certidão. Compromete-se a regularizar os dados a partir de 16 de dezembro de 2014. A Diretoria de Contas Municipais registra que a entidade não está apta ao recebimento da certidão por força do desatendimento à agenda de obrigações, definidas em instruções normativas do Tribunal. Conforme identificado pela unidade técnica, os atrasos constantes do sistema eletrônico são os que seguem. Instituto de Previdência do município de Cruzeiro do Sul. Item AP, né, pessoal. Faltou a entrega dos módulos de ato pessoal do Sistema de Informações Municipais. Período, bimestre 2 de 14. Em seguida, diversas informações em relação à Previdência são todas relacionadas ao... São diversos itens, todos relacionados a 2014. Em relação ao município... Falta de módulo referente ao bimestre 4 de 2014, falta de módulo referente à administração de pessoal referente ao bimestre 5 de 14 e no sistema SIM-AM, entrega do módulo de acompanhamento mensal do sistema de informações do mês 1 de 2013 até o exercício de 14. Em recente consulta à Diretoria de Contas Municipais, verificamos que, cumprindo o que havia... o compromisso que havia firmado, foi constatado que o envio das informações relativas aos meses de janeiro a novembro de 2013. Portanto, permaneceria ainda o mês 12 de 2013 e o mês de fictício 13, em que são feitos os lançamentos de encerramento do exercício. A Diretoria de Análise e Transferências, no que diz respeito às suas atribuições, menciona que não há nada que impeça a certidão, no mesmo sentido a Diretoria de Controle de Atos Pessoal e Execuções. E o Ministério Público, tendo em vista o indeferimento proposto pela DCM, propõe o indeferimento. Eu faço aqui, então esse relatório passa ao voto. Aqui no voto eu menciono o que já mencionei no início da discussão, que a Câmara... A primeira Câmara, pelo menos, tinha o entendimento de que o só fato que
que o descumprimento da agenda de obrigações não poderia obstar o deferimento da certidão. Eu menciono, inclusive, o último acórdão em que eu consignei na Câmara, que foi da semana passada, manutenção por hora desses precedentes, sem prejuízo de vir a analisar os fatos. E, analisando os fatos, eu estou, então, evoluindo daquela posição para entender que podemos relevar os atrasos de 2014, porque, entendendo também que deveríamos analisar esse cumprimento dos índices com base no, em dois exercícios anteriores, ou seja, estamos em 2015, devemos analisar o índice de 2013, discussão que poderemos ter mais adiante, mas estou firmando esse entendimento. Agora, a única dificuldade, o ponto que eu poderia relevar seria as dificuldades do município em alimentar o sistema, né? Mas como demonstrou também o conselheiro Fernando e o conselheiro Ivens na última sessão, demonstrou também um índice significativo de municípios que já estão em dia com o exercício de 2013, de forma que, até pedindo desculpas aos colegas na Câmara, em que eu vim acompanhando esse entendimento, eu estou agora, então, propondo indeferimento. Por quê? Porque estão em abertos meses de 2013. Ok. Discussão, já o relatório, voto de Vossa Excelência pelo indeferimento. Senhor Presidente. Conselheiro substituto Cláudio Canha. Apenas esclarecendo que é referente à agenda de obrigações de 2013, é o único óbice para a concessão da certidão liberatória. Ele tem atrasos de 2013 para cá, e eu estou pedindo vênia à Vossa Excelência, porque vim acompanhando o seu precedente. Estou diante dos argumentos já apresentados pelo conselheiro Fernando, pelo conselheiro Ivens e outros argumentos, né? Basicamente os dois conselheiros que na Câmara apresentaram os argumentos, além do procurador-geral e outros procuradores do Ministério Público, estão considerando razoável, razoável não, porque eu entendo que o marco, o índice que deve ser verificado é o índice de 2013, e não é um mero descumprimento da agenda de obrigações. É um meio que o tribunal tem para aferir o cumprimento do artigo 25 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, não é que o tribunal esteja criando, inovando no mundo jurídico. Ok. Continua com a palavra. Presidente, eu não pretendo mais discutir, eu apenas adianto meu voto, que será pelo deferimento. Pelo deferimento. Então, não havendo mais quem queira discutir, eu passo a colher os votos, então. Havendo já o voto divergente do auditor Cláudio Canha. Conselheiro Nestor Batista? Com o relator. Conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães? Com o relator, mas divergindo da fundamentação, que eu entendo que também em 2014 é motivo de indeferimento. Ok. Como vota o conselheiro Ivens Linhares? Com o relator. Com o relator. Como vota o conselheiro substituto Tiago Cordeiro? Com a divergência. Com a divergência. Então, por 5 votos a 2, ou melhor, por 4 votos a 2, está deferido, está deferida a certidão. Vossa Excelência, continua com a palavra. Está indeferida. Indeferida, melhor. Está aprovado o voto do relator, que é pelo indeferimento da certidão. Processos. Feita a correção, continua com a palavra o auditor Sérgio Fonseca. Obrigado, senhor presidente. Processo 111.24.41.14, pedido de emissão de certidão liberatória formulado pelo município de Tapira. Em sua peça, o responsável aduz que cumpre integralmente a legislação e que possivelmente a carência de pessoal motivou as pendências detectadas no sistema eletrônico desse tribunal, já que os dados não puderam ser enviados. A Diretoria de Contas Municipais opina pelo indeferimento do pleito por constatar que a municipalidade não cumpriu a agenda de obrigações, apresentando as seguintes pendências. Então, sistema SIM-AM, falta de entrega dos módulos de acompanhamento mensal referente aos meses 5 de 2014, mês 6, mês 7, mês 8... até o momento, ou seja, todos os dados são referentes a 2014, a pendência mais antiga é de 2014. Diretoria de Análise e Transferência informa em seu âmbito de atuação o município está apto ao recebimento da certidão, a Diretoria de Controle de Atos Pessoal no mesmo sentido, o Ministério Público de Contas, em razão do fato apontado pela DCM, também manifesta-se pelo deferimento. E conforme já exposto, estou considerando que o atraso não se estende a 2013 e, portanto, estou propondo o deferimento da certidão. Então, está em discussão o voto pelo deferimento. Já está
voto contrário, já passo para a votação e colho o voto contrário do conselheiro Fernando Guimarães. Então, por 5-1, está deferida a certidão. Processo 110.32.80.14, solicitação de certidão liberatória formulada pelo município de Ibiporã. Responsável é a Severa, que vem envidando esforços para sanar as pendências do sistema eletrônico desse tribunal, que por hora obstam a concessão eletrônica do pleito. A Diretoria de Contas Municipais anota que o município não cumpriu a agenda de obrigações, destacando as seguintes inconsistências. Município de Ibiporã. Faltou a entrega do módulo de acompanhamento mensal do Sistema de Informações Municipais, mês 5 de 2014 a mês 8 de 2014. Fundo de Aposentadorias e Pensões de Ibiporã. Faltou a entrega do módulo de acompanhamento mensal do Sistema de Informações, atraso de mês 1 de 2014 ao mês 8 de 2014. E inclui ainda a Companhia de Desenvolvimento de Ibiporã. Faltou a entrega do módulo de acompanhamento mensal do Sistema de Informação, do mês 13 de 2013 ao mês 8 de 2014. Diretoria de Análise e Transferências pelo deferimento, Diretoria de Execuções e Diretoria de Controle de Atos Pessoal pelo deferimento, Ministério Público, em razão dos argumentos apresentados, dos fatos destacados pela DCM, pelo indeferimento. Aqui, senhor presidente, eu verifico também que os atrasos são referentes a 2014, com exceção da Companhia de Desenvolvimento do Ibiporã, que não é exatamente administração direta, é administração indireta, e noto ainda que o que está pendente nessa companhia é o mês 13, ou seja, o mês fictício utilizado para o fechamento das contas. Como, penso eu, isso não vai importar descumprimento de índice de saúde, educação e, eventualmente, pessoal, eu estou aqui propondo o deferimento, anotando que há apenas um fato de 2013, que é o fechamento da Companhia de Desenvolvimento de Ibiporã. Então, estou propondo deferimento. Está em discussão o voto do relator pelo deferimento? Auditor Cláudio Canha. Pelo deferimento? Deferimento. Deferimento por quê? Porque aqui o que falta é o fechamento de uma companhia. Ou seja, né, eu estou considerando o seguinte, no mês 13 fictício, são feitos os lançamentos de encerramento do exercício e isso não vai alterar o cumprimento dos índices. Obrigado. Senhor presidente, eu apenas para discutir, eu não vejo, em relação ao 2013, essas prestações já foram entregues. Isso já está sendo objeto de análise nas prestações de contas. Ali vai ser aferido o índice de educação, de saúde. Eu não entendo. É que nesse caso Vossa Excelência está deferindo. Eu apenas estou divergindo quanto ao fundamento. Eu entendo que não seria motivo para impedir certidão liberatória de qualquer forma, já que vai ser motivo de irregularidade, de análise, pelo menos na prestação de contas de 2013. Ok, mas não divergindo quanto ao resultado, ao voto. Não, apenas quanto ao fundamento. Ok. Só registrando a divergência, o voto contrário do conselheiro Fernando Guimarães, está aprovado por 5-1. Processo seguinte, senhor presidente, é o 111.30.30.14, solicitação de emissão de certidão liberatória formulada pelo município de Porto Barreiro. O município alega que cumpre tempestivamente suas obrigações impostas pela Lei Complementar 101 de 2000, bem como respeita os índices constitucionais de investimento em saúde e educação. No entanto, em razão de dificuldades técnicas, apresenta atraso no envio de dados do sistema SINAEM do exercício 2014. Alega que já está adotando medidas com vista a cumprir os prazos. Contudo, dada a necessidade de obtenção de transferência voluntária, pleiteia desde logo a certidão liberatória. Em análise, a Diretoria de Contas Municipais opina pelo indeferimento em razão do descumprimento da agenda de obrigações, faltando ao município entregar os módulos de acompanhamento do SINAEM, do mês 13 de 2013 a 6 de 2014. A Diretoria de Análise de Transferências e a Diretoria de Controle de Atos Pessoal opinam pelo deferimento. O Ministério Público de Contas, pelo indeferimento, na mesma oportunidade em que destaca a pensa ou a medida cautelar inominada em que pretende discutir os critérios. Eu estou aqui, senhor presidente, propondo também o deferimento, lembrando que, eventualmente, o falta de encerramento do mês 13, eventualmente, poderia impedir o cálculo exato do cumprimento dos índices. Por quê? Porque ele pode ter feito, por exemplo, o empenho de uma despesa com saúde, e no mês 13, eventualmente, anulado esse empenho, se isso for um resto a pagar não processado. Então, em tese, seria necessário o fechamento do mês 13.
Mas por hora também, por hora, eu vou relevar o mês 13, no meu entendimento, e propor neste caso, pelo menos por hora, até que eu possa eventualmente me convencer de outros argumentos, por hora eu estou nesse caso, como falta só o mês 13 de 2013, mês fictício em que é feito o encerramento do exercício, eu estou propondo deferimento. Então, está em discussão o voto pelo deferimento. Registrando o voto contrário do conselheiro Fernando Guimarães, auditor Cláudio Canha, da mesma forma também do anterior, divergindo apenas nos fundamentos. Ok. Então, por 5 votos a 1, fica aprovado o deferimento. Senhor presidente, agora eu passo a um processo 31.23.4.14, em que... Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, com a palavra, Thiago Cordeiro. Senhor presidente, já adianto o meu pedido de vista desse processo? Adiantando o pedido de vista do processo, não havendo nenhuma oposição, está concedido. Agradeço, então, ao conselheiro Thiago, aos demais conselheiros, a todos que dispensaram sua atenção. Está atendida a pauta. Obrigado, senhor presidente. Eu que agradeço, Vossa Excelência. Passo a palavra ao conselheiro Thiago Barbosa Cordeiro. Senhor presidente, não tenho processo em pauta, eu agradeço. Não havendo processo na pauta, passo a palavra ao conselheiro Cláudio Augusto Canha. Obrigado, senhor presidente. O processo que me foi devolvido hoje, 397.69707, ele solicita o adiamento regimental. Está adiado. Passo ao processo 475.45614, um recurso de revista de servidora desse tribunal, Lucimara Schneider, contra a acórdão de 2014 da Primeira Câmara, que indeferiu o pedido de conversão em pecúnia de licenças especiais não gozadas, por ausência de autorização legal e inexistência de óbice da administração ao gozo das licenças. Senhor presidente, eu já havia feito o relato. Na verdade, há julgados do Superior Tribunal de Justiça que autorizam a conversão em pecúnia das licenças não gozadas, sob pena de enriquecimento ilícito da administração. Também cito no voto acórdãos de 2012 e 2014 do Tribunal Pleno e ainda um acórdão de 2012 da Primeira Câmara, que concederam essa indenização das licenças especiais não gozadas. E o voto é nesse sentido, senhor presidente, pelo conhecimento e provimento, deferindo-se à conversão em pecúnia de licenças não gozadas. Está em discussão o voto de Vossa Excelência pelo conhecimento e deferimento, ou melhor, provimento do recurso que produzirá a concessão ou deferimento do pedido. Senhor presidente. Conselheiro Fernando Guimarães. Eu só faria só um registro, senhor presidente. Na verdade, eu sempre votei contra a conversão em pecúnia, mas vencido não por mim, pela minha convicção, mas sim as jurisprudências do STJ e do Supremo Tribunal Federal recentemente, que asseguraram esse direito ao servidor. Embora eu questione até o direito, mas é um direito. Eu posso, sob a ética do dever ser, que não deveria nem existir a licença-prêmio, mas existe, está na lei e foi assegurado. Eu só acho que na decisão não podemos definir critérios de... Não sei se o voto do conselheiro fala em critérios de pagamento, etc. Isso cabe à administração verificar as questões orçamentárias, enfim, e até a questão de gestão de pessoas. De até para que já está se consolidando essa jurisprudência, que sejam efetivamente usufruídas as licenças especiais de acordo com os critérios que a administração de Vossa Excelência assim entender. Então, só esse registro que eu voto pelo deferimento, mas a questão do pagamento é a critério da administração segundo as disponibilidades orçamentárias e financeiras. Ok. Conselheiro Sérgio Fonseca. Senhor presidente, eu apenas... adianto que a minha tendência seria acompanhar o relator e o voto do conselheiro Fernando, mas compreendendo perfeitamente que existe uma questão administrativa, orçamentária e financeira, eu vou pedir vista dos autos. Está, não havendo oposição, está concedido vista dos autos. Continua com a palavra, conselheiro Cláudio Canha. Senhor presidente, apenas para adiantar, adiantando e apenas para trazer tranquilidade ao conselheiro Fernando, eu não entro nesse mérito, por entender que é competência exclusiva do presidente e da administração da casa. A pauta está atendida. Obrigado. A pauta está atendida. Deixo a palavra livre. Não havendo quem queira fazer uso, convoco a próxima sessão para o dia 5 de fevereiro, no horário regimental,
Declaro encerrada a sessão. Levante-se a sessão.